Eu estou apaixonada pelo filme Amor à Primeira Vista na Netflix. É isso. Se você não me conhece, eu sou a Mari. Eu falo de entretenimento no YouTube, falo sobre música, séries, filmes e outros assuntos. Então, se você se interessa por este conteúdo, já aproveita, se inscreve no meu canal, me ajuda muito. E nesse vídeo a gente vai conversar sobre esse filme, essa comédia romântica que a Netflix acabou de lançar, que se chama Amor à Primeira Vista. Em inglês é Love at First Sight. E aí eu pensei em fazer o seguinte: no início do vídeo a gente vai conversar sem spoilers sobre essa produção. Assim, se você ainda não assistiu, você pode assistir o começo desse vídeo e ver se você tem interesse em assistir o filme ou não. E aí, num segundo momento, a gente entra com spoilers, porque eu quero falar algumas coisas, eu quero compartilhar alguns dos meus surtos ao longo do filme com vocês. Tá bem? Vamos lá! Em Amor à Primeira Vista, a gente vai conhecer a Hadley e o Oliver. A gente começa inicialmente conhecendo a Hadley, que é interpretada pela Hayley Lou Richardson, acho que esse é o nome dela, que eu já conhecia de The White Lotus. Vocês também podem conhecer de Cinco Passos de... Qual é o nome desse filme? Cinco Passos de Você? É Cinco Passos de Você? É isso? A Cinco Passos de Você, perfeita, é que eu não assisti esse filme, mas eu sei que muita gente assistiu. E aí, a gente conhece ela quando ela tá chegando na porta do portão de embarque do voo que ela vai pegar para Londres, dos Estados Unidos para Londres. E ela tá um pouco atrasada, ela tá correndo para tentar chegar. Só que quando ela chega, ela não consegue embarcar, ela perde o seu voo. E aí a única opção que ela tem é pegar o próximo voo na classe executiva ainda, então ela vai ter que pagar um valor bem mais alto por essa passagem, porque caso contrário, ela vai perder o casamento do pai dela. Então é a única oportunidade que ela tem para chegar até o casamento, para chegar em Londres para o casamento do pai dela, que acontece ao meio-dia do dia seguinte. E aí, enquanto ela espera então esse novo voo, ela conhece o Oliver, que é um nerd britânico que tá ali estudando em Yale, em Nova York também. Então os dois começam a conversar, a flertar um com o outro, eles decidem comer alguma coisa juntos, e aí eles entram pra embarcar porque eles estão no mesmo voo. E aí, o Oliver, ele não tá na classe executiva, como a Hadley tá, então ele vai pro lugar dele. Só que quando ele chega no lugar dele, o cinto dele não tá funcionando. E aí ele é colocado no único outro lugar disponível no avião, que é o lugar na classe executiva ao lado da Hadley. E os dois passam a viagem inteira de Nova York até Londres, conversando, se conhecendo, né? Dormindo um pouco também, mas eles desenvolvem ali uma conexão muito bonita. Inclusive, eu já quero começar dizendo, né? Começar com as minhas opiniões, dizendo que eu já estava rendida para essa história, para esse casal, na primeira meia hora de filme, porque as primeiras interações que eles têm já são muito boas. Os dois atores, o Oliver, ele é interpretado pelo Ben Hardy, que talvez vocês conheçam de Bohemian Rhapsody, e acho que ele fez algumas outras coisas, mas não sei se com papéis muito, muito grandes. Ele fez também X-Men Apocalipse, enfim. A química entre esses dois atores, entre a Hayley e o Ben, que interpretam a Hadley e o Oliver, é muito forte logo de cara. Logo de cara, eles soltam umas frasezinhas quando eles se conhecem de flirt, mas é de brincadeira, e aí isso vai se desenvolvendo aos poucos de um jeito muito... Não é nem ingênuo, mas é muito leve, porque ela é uma garota mais tímida também, e ele é um garoto... Não, eu não diria tímida, mas ela não é uma super garota extrovertida, né? E ele é um nerd que, enfim, estuda estatísticas e matemática e tudo mais. E uma das coisas que ele faz na vida dele, no dia a dia, é justamente comprovar coisas ou trazer informações para conversas que tem a ver com fatos estatísticos, né? Porque ele é uma pessoa muito racional. E aí, mesmo eles sendo pessoas um pouco menos extrovertidas, né? Um pouco mais contidas, eles funcionam muito bem juntos logo, logo de cara. Então eu estava rendida, vendida pra esse filme no começo. Já tava pensando, nossa, universo, será que você também não poderia me mandar um cara carismático, encantador e engraçadinho e bonitinho na minha próxima viagem pra algum lugar, pra gente sentar um do lado do outro? E se não for pedir muito também, pode colocar a gente na classe executiva, que eu não ia reclamar, sabe? Então eu fiquei com essa vontade de me apaixonar. Eu assisti esse filme e fiquei, nossa, saudades viver um romance, saudades estar apaixonada. Então eu acho que ele cumpriu esse propósito, né? E aí o que acontece depois disso, né? Estamos em 2023, então eles poderiam ter trocado o Instagram, eles poderiam ter trocado o nome completo um do outro, maiores informações, mas não. Eles desembarcam, eles entram na fila ali de imigração. Como ele é britânico, ele tem uma fila mais rápida para entrar no país, então eles precisam se separar. E aí o Oliver pega o celular da Hadley e escreve o número dele. Só que o celular dela cai no chão nesse momento, e ele meio que quebra ali também, e o celular dela descarrega ao mesmo tempo. Tava com pouca bateria, ela tem esse costume de não ter bateria no celular, né?
Então ela perde o número dele quando ela liga o celular de volta. Então eles não têm nenhum meio de contato um com o outro, além das poucas informações sobre os próximos dias deles em Londres que foram, né, ditas um pro outro. Então ela vai, ela chega, ela vai pro casamento do pai dela. E uma coisa muito legal que o filme faz é... O filme conta a história do que tá acontecendo ali com a Hadley, que é a nossa protagonista, mas em determinado momento ele volta e ele conta a história do Oliver, no sentido de que, tipo assim, a gente vê o que aconteceu com a Hadley, e aí, quando vai ter uma virada de ato no filme, o filme volta e ele conta o que a gente perdeu, que tava acontecendo com o Oliver, enquanto os acontecimentos da Hadley eram mostrados pra gente. Então eu gostei muito do filme. E aí a gente tem, além de tudo isso que eu falei pra vocês, né, uma comédia romântica, o casal tem química, a história é fofa, funciona super bem, é um amor que acontece ali quase à primeira vista, mas o filme não é extremamente forçado, né? Eu tenho um problema quando eu vejo filmes em que as pessoas, enfim, se falaram por 5 horas e de repente já estão dizendo eu te amo uma pra outra, né? Eu acho que não é isso, eles criam uma conexão, eles compartilham coisas sobre a vida um do outro que normalmente eles não compartilhariam, e aí os dois acabam estando presentes em momentos delicados da vida um do outro por conta de tudo isso, e eles se reencontram. E aí, a partir disso, coisas podem acontecer, sabe? Uma outra coisa, sem spoilers ainda pra gente conversar, é que além desses dois atores, um outro nome grande do elenco é o da Jamila Jamil, e ela interpreta várias personagens. O filme, ele faz algumas brincadeiras narrativas com a gente, porque como a gente tem o Oliver, que é esse cara que usa das estatísticas o tempo todo, o filme traz muitas estatísticas pra gente. Então, o tempo todo são jogadas informações que, honestamente, eu não sei se todas elas foram checadas, né, se todas elas são verídicas ou não, mas tem várias informações, do tipo, ai, 9% dos casais conhecem aeroportos, ai, enfim, tem várias coisas, X% de pessoas viram as costas pro amor da sua vida, tem várias estatísticas que são dadas sobre várias coisas, e eu acho que seria muito legal se todas elas fossem reais, eu não sei se são, mas isso traz um elemento pro filme quase de interação, e aí eu falei isso justamente porque a Jamila Jamil, ela interpreta várias personagens, então ela aparece em vários momentos do filme, mesmo sendo a mesma atriz, o filme brinca com isso. A gente sabe que é a mesma atriz, a gente sabe que em teoria é a mesma pessoa, mas ela tá fazendo personagens diferentes e tudo bem, porque ela representa quase que o narrador do filme, né? Quase não, eu acho que ela representa mesmo a narradora do filme e esse eu lírico que tá ali participando ativamente e ativamente contando a conversa, contando a história, perdão, pra gente. Porque no início do filme, é ela quem olha pra câmera e fala, olha, existem X casais no mundo, piriri-pororó, mas agora só importa a história de um deles. E aí ela vai contar pra gente a história do Oliver e da Hadley. E aí esses elementos trazem um pouco menos de seriedade pro filme, mas como uma comédia romântica leve e despretensiosa, funciona super bem. A história do filme, ela também se passa no final de dezembro, no dia 20 ali de dezembro, então a gente já tem um pouco de um clima natalino. E aí fiquei pensando também, nossa, por que é que o filme não foi lançado então mais próximo do Natal, né? Porque a gente ainda tá em setembro. Então se ele tivesse sido lançado ali em novembro, ou até dezembro mesmo, ele já serviria como um pré-filme de Natal, né? Pra gente ir entrando nesse mood. Eu amo filmes de Natal. Eu sempre falo isso nesse canal quando chega essa época do ano, porque eu adoro, adoro, adoro assistir filmes de Natal. Sei que muita gente não gosta, mas eu acho que mesmo sendo um filme que poderia funcionar melhor com o clima natalino, porque ele já tem um pouco de clima natalino na sua história, ele também é super bem-vindo nesse momento. Com tudo isso dito, vamos conversar agora com spoilers sobre esse filme, só um pouquinho também, não vou me enrolar, porque não acho que tem tanta coisa assim pra comentar. Mas a Hadley, ela tá indo pra esse casamento do pai dela, né, o segundo casamento dele, e ela tem muita dificuldade de aceitar que a vida dela mudou depois que os pais se divorciaram. E ela tem dificuldade de aceitar que o pai está do outro lado do mundo, e que ela não tem mais ele na vida dela presente o tempo todo, mas ao longo do filme, ela aos poucos percebe que as pessoas têm o direito de seguir em frente, de se apaixonar, de ser felizes, e que o pai dela ter se separado da mãe dela não quer dizer que ele não a amou, né, não amou a mãe dela, e muito menos que ele não a ama enquanto filha, né, e acho que é uma lição mesmo pra Hadley aprender, e ela aprende isso justamente porque ela começa a dar valor, mais valor ao pai dela, quando ela vê o Oliver sofrendo com a perda da mãe. Porque quando os dois entram ali no avião, ela acha que ele também tá indo pra um casamento, porque ela vê um terno que ele tá levando na mão, uma roupa que a gente usa em casamentos. E aí, só depois de muito tempo, porque ele tá sempre ali desviando do assunto, ele não responde com certeza que ele tá indo pra um casamento, mas ele também não nega, então a gente fica nessa de, né, não saber o que é que ele vai fazer em Londres. E aí a gente descobre que
Na verdade, ele tá indo pro velório da mãe dele. E aí, nesse momento, quem descobre é a Hadley. Ela está na festa de casamento do pai e ela ouve uns convidados. Na verdade, não é nem na festa, é um pouco antes da festa. Tem ali um intervalo entre o casamento e a festa, né? E ela descobre que tem uns convidados da nova madrasta dela que estão indo para um velório. E esse velório é no mesmo lugar que o Oliver tinha dito que era o casamento que ele ia, né? Então, é nesse instante que a Hadley percebe que, na verdade, ele não estava indo pro casamento. Ele estava indo pro velório da mãe, que ele também já tinha contado pra ela que tinha câncer. Que o câncer tinha voltado. E aí ela, né, fica super triste. Ela fala, nossa, então ele tá indo pro velório da mãe dele. E eu não sabia disso, né? Eu não apoiei ele, não, enfim, ele não se sentiu seguro o suficiente pra conversar disso comigo. Ela decide ir até o velório. Nesse momento, eu vou até colocar vídeos, se eu conseguir, na edição, das minhas reações que eu mandei pra minha amiga Alice, porque ela já tinha assistido, então eu tava comentando com ela enquanto eu assistia. Alice, eu acabei de descobrir que ele não tem o casamento, ele tá indo pro velório da mãe dele. Eu tô maquiada, eu não posso nem chorar, que eu preciso sair daqui a pouco. Ai. E aí eu estava assim, me segurando para não chorar nesse momento, com o olho cheio de lágrima. Eu falei, meu Deus, tadinho, a mãe dele morreu. Porque o filme justifica que esse jeito dele de agir com estatísticas o tempo todo vem justamente do fato de que ele foi surpreendido na infância quando a mãe dele desenvolveu câncer. Ele não gosta de surpresas por causa disso, né? Então ela vai até o velório. Só que enquanto ela tá indo, o filme volta e ele conta a história a partir da perspectiva do Oliver. E eu tava achando estranho, eu tava pensando, nossa, mas o irmão dele vai buscar ele no aeroporto e ele parece tá bem, né? Tá animado, tá cantando, não tá parecendo que tá de luto. E aí eu tava tipo assim, o que tá acontecendo com esse filme, né? E quando o Oliver chega e a gente vê ele chega junto com o irmão no velório, ele cumprimenta o pai. E aí tem um jogo de câmera muito legal, né? Porque ele vira pro pai, ai, cadê a mamãe, né? E o pai aponta. E aí, como a gente tá vendo a cena de baixo, parece que tem um caixão ali. Mas não, aí de repente a gente vê e é a peruca da mãe do Oliver, porque ela decidiu fazer um velório enquanto ela estava viva. E eu acho essa uma coisa tão legal de se fazer, sabia? Porque ela sabe que ela vai morrer muito proximamente, né? E isso é difícil, é dolorido pra todo mundo, mas é tão ruim pensar que várias pessoas só demonstram o amor que elas sentem pela gente ou a falta que a gente faz na vida delas depois que a gente morre, né? Então eu gostei muito de ver a mãe do Oliver e a família toda do Oliver é um elemento muito legal pra essa história, né? Porque eles são super divertidos, eles são mais excêntricos porque os pais vêm do teatro, né? Então, e o irmão é DJ, então é uma família bastante artística. E aí eles estão ali numa festa temática de Shakespeare, mas na verdade é um velório pra mãe do Oliver. E aí eu fui de estar muito triste porque a mãe tava morrendo, a mãe dele tinha morrido, e dar risada porque essa ideia era triste e ao mesmo tempo genial também. Então quando a Hadley chega até o velório, ela fica muito confusa, mas ela descobre que é um velório enquanto a mãe do Oliver ainda está viva. O que não faz as coisas serem menos difíceis, porque ainda assim é difícil, porque a mãe dele vai morrer muito em breve, né? Mas vou mostrar de novo a minha reação pra vocês de quando eu descobri que era um velório enquanto ela tava viva. Alice, eu fui enganada? Ah! Ah, não! Não! Ah, ah, é! Ela tá fazendo um velório enquanto tá viva? Ah, não! E aí é isso, né? A Hadley vai até o Oliver, os dois se desentendem um pouco, ela vai embora, ela passa uns perrengues ali, mas ela pede ajuda do pai, eles se reconciliam, que também é importante dentro da história, né? Porque ela percebe a importância que o pai dela tem, justamente porque ela entende o quão dolorido pode ser perder um pai ou uma mãe quando ela vê isso acontecendo com o Oliver. E aí depois é o Oliver, a família do Oliver, que leva ele até o casamento, até a festa de casamento do pai da Hadley, pra ele encontrá-la e os dois se beijam, se reconciliam e ficam juntos, né? E aí é só o início dessa história de amor, porque eles acabaram de se conhecer. E uma coisa que eu gostei muito do filme também foi quando o filme acaba, ao invés de a gente ver escrito The End, né, o fim, o que aparece é The Beginning, o início, mostrando pra gente que aquele final, o final do filme, é só o começo da história dos dois, né? E aí a Jamila Jamil, com a narração, diz pra gente que os dois então ficaram juntos, e eles se beijaram X vezes, e eles seguraram a mão do outro X vezes, e eles fizeram sexo X vezes, e a Hadley estava ali pro Oliver quando a mãe dele faleceu, e ele estava ali segurando a mão dela também quando ela faleceu, e os dois seguraram a mão da filha que eles tiveram juntos
por X números de vezes também, que eu não lembro mais agora, mas eu gostei tanto do filme, eu terminei o filme de coração quentinho mesmo, porque eu achei a história bonita, eu achei uma história que, apesar do elemento que a gente pode chamar de fictício, né, que é, meu Deus, nossa, esse casal se conheceu no aeroporto, deu tudo certo, o destino conspirou e os dois ficaram juntos e, enfim, se encontraram. Quais são as chances disso acontecer? O filme responde essa pergunta pra gente algumas vezes, mas, de novo, eu não sei se as estatísticas estão 100% corretas ou não, mas é uma coisa muito difícil de acontecer, né? Ainda assim, eu acho que a história no todo ela é muito pé no chão, porque ela não cria situações mirabolantes de declarações amorosas pra um casal que se conheceu há tão pouco tempo. Então eu gostei muito do nível de acontecimentos do filme, eu acho que faz sentido. Eu acho que é uma comédia romântica muito divertida de assistir, muito gostosinha e que vai realmente deixar com o coração quentinho. Provavelmente, se você chegou até o final desse vídeo, é porque você já assistiu o filme, então me conta nos comentários o que é que você achou. Mas se por acaso você assistiu o vídeo mesmo sem ter visto o filme, vai assistir, depois volta aqui e comenta pra gente continuar conversando. Eu só queria fazer realmente um videozinho curto, breve, pra conversar com vocês sobre esse filme, porque eu me diverti muito, eu gostei muito. E ele não traz nada de muito inovador, né? Não é um filme, nossa, revolucionário, uma comédia romântica que vai mudar a história do cinema, do audiovisual, não é nada disso. Mas é uma comédia romântica até clichê, com várias coisas que a gente já viu em outros momentos, mas que funciona e funciona bem. É isso. Obrigada por terem me assistido, espero que vocês tenham gostado do vídeo e do filme. Me digam nos comentários, deixem um joinha, se inscrevam no canal e a gente se vê numa próxima oportunidade. Tá bem? Um beijo e tchau!